tô falando desde o começo que é pra trocar no outro tom. Não, mas atrasou, vai ser nesse tom. Uma quinta acima. Isso. Ah, tá, desculpa. Já, todo mundo. Nesse mesmo lugar. Um, dois, três, e... É a coisa da bateria brasileira, né? Da música brasileira, que promove isso, que permite que a gente... Eu sempre acho que é um grande estudo, né? Assim, tocar esse repertório, que você precisa estar bem afiado. Você toca um samba, toca um maracatu, toca outra coisa que... Minha expectativa sobre esse show é muito boa, é bem grande. Eu conheço ele já há bastante tempo, pelo menos uns 10 anos, de vê-lo tocar com o Moraes Moreira. Eu tocava numa banda de forró e a gente foi abrir o show do Moraes Moreira. Depois abrimos um segundo show numa outra cidade e o Stephenson tava lá de novo. Anos depois a gente veio a se encontrar para tocar junto, se eu não me engano foi através do Freixo. Do Leandro Feixo, pianista. A gente tocou em algumas formações. Durante a pandemia a gente chegou a gravar algumas coisas, a gente chegou a fazer algumas parcerias também. Esse retorno também, né? Porque a gente ficou muito tempo parado. Tocar em Itaipu, que é um lugar que eu adoro, né? Na praia. É, com essa proposta de trabalho também, fazendo música instrumental, né? E tocando com esses músicos incríveis, né? Que eu admiro, o próprio Stephenson, que eu sou fã, o Repolho, eu tô achando ótimo. Bom, acho que tivemos sorte de sermos vizinhos. De muro aqui, conversando com o Roberto, descobri que ele tocava, acabei convidando ele para alguns shows meus e eu tive a sorte de ser convidado por ele depois para participar desse evento, dessa gravação, que gostei muito do convite. O conjunto que o Roberto preparou de músicas, ele foi muito feliz. A música, inclusive, que eu participei, por acaso, é uma das músicas de Richard Strauss que eu mais gosto, que eu mais curto. E a versão que ele produziu, para mim, ficou impecável. Esse projeto nasceu a partir da gravação do disco Noite Samba Jazz, do Roberto Stephenson, que acabou sendo o primeiro disco do Cuscuz Studio, né? O primeiro disco abraçado pelo Cuscuz Studio. Foi um momento muito feliz, assim, de poder ver um trabalho que tem mais de 60 músicos envolvidos. Boa parte desses aí me viu de fralda, crescendo. E poder, nesse momento, devolver um pouco, ajudar um projeto desse a se tornar realidade. Música e Itaipu são dois temas mais próximos de mim do que o título pode sugerir. Estou muito feliz de dar asas a esse projeto. Se foi o primeiro CD, agora é o primeiro evento, né, do Cuscuz Studio, porque a gente não nasceu, mas cresceu durante a pandemia, então faltava esse contato, esse calor humano. E agora, não só o contato com as pessoas, mas com a natureza também. E no nosso lugar preferido, Itaipu. Ela tem uma frequência boa. Tá um rio, cara. Tá legal, tá bem. E aí, Leandro, e aí, Rojão? Oi. Tem um tema, aí tem dois compassinhos, fica só bateria e percussa. É válido que tá escrito. Tá. Válido que tá escrito. Tá. Tá.
A gente tem histórias da vida aí tocando em shows com várias gravações. Imagina, depois da pandemia, para minha alegria, o Stephens me convida para participar desse show. Pronto, aí, nossa, foi uma alegria imensa. É muito legal, ainda mais com esse time bom, retomar essa parada que nós tivemos aí, né? Nossa alegria ficou maior ainda, porque um show na praia, final de tarde. Pô, pra gente mandar ver. E tá ficando bonito o show, hein? O Stephens tem um tremendo bom gosto. É muito bom isso. Felicidade imensa. Fico muito feliz. O Stephens, ele tem uma característica fantástica, além de ser um grande músico, né? É a maneira que ele lida com as pessoas, com tanto assim, com os músicos e com o público. É muito legal. A gente está aqui tendo a oportunidade de tocar no projeto dele. Puxa levada. É isso, aí quando entrar, aí a banda ataca. Ah, entendi. O ambiente é de muita alegria, como ele é uma pessoa muito legal. Ele atrai músicos excelentes. Então o time é de primeira linha. Repolho, João Carvalho, Anderson, todo mundo. É uma alegria, é um prazer muito grande estar participando, né? Considero uma oportunidade muito boa para mim. É fantástico estar aqui, que bom. Vamos em frente, o show vai ser muito bonito, né? E música no pôr do sol de Itaipu, é um lugar mágico, uma energia incrível. O cenário vai ser espetacular e nós temos o desafio de fazer uma música tão bonita quanto o cenário, né? Quanto a vista que a gente vai ter. Mas acho que vamos cumprir com muita elegância e com muita categoria, com muita honra. Vai ser um showzaço. Muito feliz com o convite do Roberto, uma indicação do Ranieri. Baita responsabilidade tocar com essa galera. Música instrumental, primeira vez que eu tô participando, né? Eu vou cantar, mas, pô, a primeira vez que eu tô tocando com essa galera aqui. Então eu tô muito feliz, muito na expectativa. Acredito que vai ser um show muito incrível. E só tenho a agradecer mesmo essa carga, né, de coisas boas, de energias boas, de musicalidade. Então eu tô muito feliz e pronta para esse desafio. Uma praia que eu frequento sempre, né? Eu moro no Engenho do Mato, moro do lado da praia, então uma praia que eu tô sempre ali e, poxa, vai ser sensacional tocar ali naquela praia que a gente é criado, né? Desde pequena, então expectativas a mil, feliz demais e é isso. Música no pôr do sol em Itaipu. Agora que eu tô com uma segurança maior no meu violão, assim, que eu tô participando, ocupando esses espaços, assim, é realmente, porra, recompensador tocar com essa galera, assim, que a gente sempre babou, assim, em cima, né? O Dindo, então, porra, eu sempre, desde pequeno, vi o Dindo tocando e eu ficava maluco, né, cara? E, pô, tô tocando com ele agora, lá na Praia de Itaipu, porra, Praia de Itaipu, que é um lugar, assim, que eu sempre, porra, tive esse apreço tão grande. Não só o Dindo, né, mas, pô, esses músicos aí... É, exato, exato, exato. Repolho aí também, né? O que a gente faz é um trabalho muito familiar, né, cara? O pessoal, desde sempre, assim, os amigos, a família, né, se reunindo pra fazer música, né, pro pessoal da região, né, cara? É isso, sabe? Em cima dessa aí você vai viajar, criar.
show. Praia de Itaipu é um refúgio, né? Pra mim, pra você, né? Pra gente, da nossa família. A gente sempre frequentou lá. Desde pequeno, assim, aquilo ali. E tocar lá. Eu vou tocar no meu aniversário, né? Então, assim, vai ser um dia e tanto, né, cara? Porra. Não, é acelerar um pouquinho, aí depois vai acelerando como se fosse o trem. Um pouquinho depois. Aham. Brincadeira. E aí, no próxima vez, você pode fazer um pedaço e eu pego. Uhum. Como a gente fez agora. Esse tema, né? Isso. Stephson é um grande amigo que eu conheci na faculdade, né, na Unirio, uma disciplina que tinha de música de câmara. O Stephson tinha acabado de fazer a sua transferência do Ceará para cá, para o Rio de Janeiro. Ele não conhecia muita gente e a gente ficou muito amigo. Tão amigos que eu sou padrinho da filha dele e ele é padrinho do meu filho. Ficamos compadres. E esse show que ele está fazendo em Itaipu é um show que vai coroar um espaço que a gente escolheu para morar, já que tem um grande amigo que está à frente desse projeto e que eu, de alguma forma, faço parte da vida dele. Nós somos amigos, né, há muito tempo, né, e a gente só está coroando essa amizade com essa participação no show do Stephson na Praia de Itaipu, no lugar onde a gente mora. Nós nos conhecemos por volta de 1997, 96, assim, quando eu fui participar do show 50 anos do Moraes Moreira. Então foi no Heineken Festival. De lá pra cá a gente vem, continuou essa amizade e essa parceria, né? E hoje está aqui com o Stephson aqui, participando desse projeto, desse show, hoje no pôr do sol do Itaipu. Está sendo muito bacana, porque é um reencontro, assim, após pandemia, 2 anos, assim, né? Mas é importante também levar a música, essa música instrumental, com essas versões, como vai acontecer no trabalho do Stephson agora, que tem versões da música popular brasileira, mas com uma versão jazzística, assim. Então isso é legal para aquela galera que tá ali na praia, ali, entendeu? Do Sol em Itaipu, a ideia é a gente juntar a música e reverenciar a natureza. No caso aqui, o pôr do sol, que é um espetáculo à parte. Eu acho que a partir daí muita coisa acontece, né? A junção da música, várias músicas, algumas, né, diz respeito até ao sol, ao pôr do sol, à natureza, etc. Outras não. É um show instrumental, apesar que também vai ter a participação especial da Mariana Braga, cantando algumas músicas pra gente. Vai cantar inclusive também uma música do Dorival Caymmi, Suíte dos Pescadores, porque também ali é o refúgio, né, dos pescadores. A gente tem a colônia dos pescadores. A ideia é brindar, né, a natureza com a música, e que a gente possa, né, juntar os amigos músicos também para essa festa. É também no caso, é um resumo da minha trajetória de músico, dos meus trabalhos que eu realizei ao longo aí de alguns anos, décadas, pode-se dizer. Eu vou também, nesse show, apresentar um pouco o trabalho dos meus 3 discos. É mais ou menos isso. E aí, quem sabe, no futuro, essa música do pôr do sol em Itaipu possa acontecer, música do pôr do sol em Caraí, música do pôr do sol em Piratininga, música do pôr do sol em Itaipuaçu, em Maricá, em Ipanema, em Copacabana, em todos os lugares, e fazer essa celebração musical. Vale Jericoacoara também? Pô! Poxa, né, eu sou cearense, né, eu conheço muito bem Canoa Quebrada, fui algumas vezes, toquei em Canoa Quebrada, mas eu nunca fui nem tocar, nem visitar em Jericoacoara. E aí, com certeza, vai valer e vale, quem sabe, né, possa aparecer um projeto de música do pôr do sol em Jericoacoara.